Olha lá. Secou. O Breno tá sozinho, velho. O Breno tá sozinho. Ele gosta de ficar ali, velho. O Joaquim ali, ó. Vou recarregar aqui. Ô Breno, tem gente. É o Guilherme. Aqui, ó. É o Guilherme que tá ali? É o Guilherme que tá ali na direita? É. Ó, eu vou avançar devagar aqui, ó. Ó, ele deve estar no mato aqui na sombra. Tá no mato na sombra. Vai, Juliano. Vai, Juliano. Olha lá no mato lá. Lá no mato lá. Eu vou avançar mais. Aonde que tá vendo? Ele baixou. Traz a madeira lá, eu dou. Espera, Juliano. Vamos passar pra cá lá. Tá voltando. Você viu o cara não? Aí eu vi, é o Checão. Tem dois, tem outro abaixado. Tem outro abaixado ali. Tem mais um lá. Tá abaixado. Os dois morreu. Deixa eu recarregar, pera. Morto! Juliano, vem pra cá. Acabou! Aonde que eu caio? Pra cá. Ó, Oi. 12 horas, amigo. O que foi? Ah, eu vi um de chapéu ali, ó. Vem pra cá. Costa abaixo. Ó. O Caio tá bem aqui, ó. Nessa reta. Olha o Vandeco ali, ó. Olha o Vandeco lá. Só falta dois? Cadê ele? Lá no Joaquim, lá. Cadê o Guilherme? Troca de lugar com o Guilherme, pra nós tentar tirar a carne dele aqui. O Vandeco ali, ó. Não, mas o pior é o Caio. O Joaquim dá pra segurar um pouco. Guilherme. Vem pra cá, Gui. Vem aqui. Opa. Ó, vem cá. Ali, Guilherme, ó. Ele tá atrás do monte. O Vandeco tá ali, atrás da pedra, ó. Falta quem? Olha pra mim, ele tá na esquerda ou tá na direita? Guilherme, vamos nós dois passando longe aqui pra ver se pega o Joaquim lá e fica olhando aqui, ó. Ó o Meito. Vem também nós três pra ir aqui, ó, pareado. Vem. Mas tem dois lá? O Joaquim tá aqui, o resto é pra cá pro mato. Mira mais lá no Joaquim, ó. Vai, Highlander, ó! Morreu?
Avança aqui, Almeida, avança. Morreu. Morreu, acabou! O pai tá vivo aqui, ó. Foi todo mundo pro mato? Não, meu pai tá aqui, ó. O pessoal foi pro mato, Meu pai tá lá, ele mexendo lá. mato. Eu vou dar conversa aqui, pessoal. Tá vendo? Corre, corre, vai. Não, filho, ele tá passando pra me acertar. Então eu vou tirar nele. Juliano. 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 Vem comigo aqui, ó. Agacha, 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 agacha. Agacha, agacha, agacha. Vou chegar tirando. Mandeco. Você tá pronto pra tirar ou não? Você tá pronto pra tirar ou não? Tá pronto pra tirar ou não? Vai, atira, a hora que sai, atira. Recarrega rápido. Olha lá, correu. Morreu. Morreu. Matou já. Recarrega rápido. Ficou tem munição aqui ainda. Caiu aqui, ó. Acabou sua bola em mim? Aqui, eu nem usei ainda. Recarregou? Aqui. Vai lá que nós vamos no mato buscar o Joaquim. Peraí, carrega. Cadê o seu carregador daí? Cola aqui. Vai. Passa. Calma, tem que ver onde eles estão. Não. Aqui acaba o campo. Acabou, para de atirar, hein. Já era. Ele arredeu os três, mano. Não dá. Ó, fica conversando não que vai aguentar a posição. Tá vendo? Sai com a mão pra cima pra você não tomar mais tiro. Não, o campo acaba aqui. Ele tava além da marcação ali, mas valeu, não sabe? Valeu, perdeu. Sim, calma. Opa! Machucou? Tá bem? Levanta a mão pra você não tomar outra. Levanta a mão e vai saindo. Levanta e vai embora. Grita morto. Nós estamos do Juliano. Bolinha, tio! Foi bolinha! Tá morto! Perdeu. Acabou. Tava todo mundo que já cansado de ser. Acabou. Não, tá lá do outro lado, lá no morro descendo. Não cai. Não, tá lá do outro lado lá. Vê, tem formiga no aqui, ó. Sentei no formigueiro aqui no pescoço, tá sentindo o bagulho andar aqui. Não tem nada, irmãos. Aqui, ó. Já tirei já. Pode pôr o capacete. Capacete em cima não tem não, né? Não.
Vandeco, se rende, vai tomar na cabeça. Levanta. Levanta e sai. Levanta e sai, beleza. Pode sair com a mão pra cima. Ó, o Vandeco foi rendido, hein? Ó, Meida. Ó, Meida. Ô, Meida. Ô, Meida. Tem um escondido atrás do negócio ali, ó, que matou ele. Vamos correr de costa pra terra. Vamos correr junto de costa pra terra. Pegando ele lá.